continuidade aos vídeos sobre turismo, né, da Bahia, eu vou falar hoje sobre a Cachoeira de Pancada Grande. Mas antes disso, eu quero desejar boa Páscoa para todo mundo. Feliz Páscoa para todos os familiares de vocês. Que é um momento sempre estar junto das pessoas que a gente gosta. E sempre parar para pensar o que Jesus Cristo quis que o mundo fosse sempre melhor, entendeu? Então é isso aí, pessoal. Eu fiz algumas anotações aqui sobre a cachoeira, certo? Que é importante eu passar para vocês, certo? O nome dela, da cachoeira, é chamada de Pancada Grande. A cachoeira de Pancada Grande fica a 48 quilômetros ao sul de Valença, localizada numa APA, né, que é uma área de proteção ambiental de 50 hectares de extensão. Possui uma queda de água de 50 metros. E essa queda por densa vegetação. É lindo. Vocês podem ver o vídeo que eu fiz. É lindo. Você entrando na mata é top demais. O poço é grande e perfeito para um bom banho. Ou seja, esse lugar da cachoeira tem lugar para você tomar banho, entendeu? Debaixo da cachoeira. Vou dar uma dica para tomar cuidado, né, com essa cachoeira no final do vídeo. O que acontece mais aqui? Claro, tomar cuidado com a correnteza também, né? Etc. Outra coisa, passeios subindo o rio também são possíveis através de uma escada na cachoeira. A cachoeira ela tem um acesso que eu não fiz. Eu já conheci a cachoeira há muito tempo, desde criança. Você pode chegar lá e pode dar uma subida na escada, você vê a parte de cima da cidade, da cachoeira. Aí ele é bem tranquilo. É uma subidinha boa, viu? Dá uma cansa. O que mais aqui que eu posso... Lá também tem os adeptos que praticam rapel, também gostam. Quem é dessa área de aventura, de rapel, você dá pra você descer a cachoeira, não tem problema nenhum, entendeu? Tem a descida de 50 metros, agora tem que tomar cuidado com o equipamento, né? O limo, né? Que escorrega muito. Que podemos ver aqui. Quem não é do esporte radical, lá na cachoeira dá pra você passar o dia tomando banho ali, tranquilo. Não tem bar, restaurante, você tem que levar sua água, sua cervejinha. Agora depois não jogar fora lá pra não poluir, tá certo, pessoal? Isso é importante. O que mais eu posso colocar para vocês aqui? Essa cachoeira fica na cidade de Tuperá, a cidade é linda. Você tem passeios para a Baía de Camamu, pode chegar em Barra Grande também, que é ali Itacaré, e os famosos fizeram reunião agora há pouco tempo, certo? Então, na cidade de Tuperá, eu já fiz esse passeio. Você tem acesso até Barra Grande. Inclusive, é onde os famosos, né? Por exemplo, o dono da Odebrecht tem uma ilha particular, tem imóveis ali, né? Boipeba, etc. Enfim, a cachoeira fica uma reserva ecológica, né? Como já falei, gratuito, estacionamento grátis, é seguro, tem seguranças lá, certo, pessoal? É tranquila, vale muito a pena. Quem tá subindo o sul do Brasil para vir para cá, para Bahia, para o Nordeste, tem que dar uma passadinha lá nessa região da Bahia, que é Boipeba, Itaberá, Salinas, Morro de São Paulo. Ali é top demais. Com muita história da Bahia, tendo tudo que você turismo aqui na Bahia, sempre você vai ter vinculado a fatos históricos. É muito bom. Certo, pessoal? A dica principalmente que eu vou dar é na hora de tomar banho. Eu tomei um escorregão lá, toma muito cuidado. Já sei de casa que teve traumatismo craniano, entendeu? Eu escorreguei, mas não tinha pedra atrás. Mas eu tomei um escorregão bem perigoso mesmo, certo? Tome cuidado com isso. Você pode ficar em Tuberá, né, um ou dois dias e curtir cachoeira. Como você pode dar ali, passar o dia e depois seguir para Boipeba, né? Para Salina, aquela região ali, Morro de São Paulo, certo? A cidade de Tuberá tem pousada, a estrutura não é cara, as coisas lá, eu já fiquei pousada lá. E eu não vou indicar porque eu, eu, eu,
Não fui patrocinado. Então, quem for dessa região, quiser passar alguma dica de hospedagem, de restaurante, passa aí, tá certo, pessoal? De passeio de barco, entendeu? Então, assim, pessoal, resumindo, é top, não gasta muito, é Brasil, é Bahia, então se for Brasil, Bahia, as qualidades são extremas, entendeu? Para você passear e curtir. E perto da gente, de todo mundo aqui do Brasil, tá certo? Então, quem não tá inscrito no canal, dê um inscreva-se aí e dá um curtir no vídeo, tá certo? E vou fazer mais vídeos sobre turismo, sobre lifestyle, estilo de vida, pesca. Tudo que for legal, bacana, eu vou passar, tá certo? Pra ajudar o pessoal, a vocês. Tá certo? Um abraço aí e Feliz Páscoa.